Glória a Jesus. Paz do Senhor, meus irmãos. Como vocês estão? Deus abençoe a irmã Sinhá, irmã Juliana, irmã Sara. Já me ajude aí compartilhando e deixando o seu like. Em nome de Jesus. E eu creio que essa live vai ser uma bênção. Creio que o nome do Senhor será glorificado através de tudo que nós iremos aprender. Mas hoje foi um dia assim de muito produtivo, né? Hoje nós pregamos, fizemos dois projetos arrependas. Muito produtivo mesmo. Foi algo assim maravilhoso. E graças a Deus, muitas vidas aceitaram a Jesus e o nome do Senhor foi glorificado. Glorificado. Foi maravilhoso. Pois eu acerto. Glória a Deus. Eu pedi para trazer um café aqui para mim. Então, assim, coisa gloriosa, mas eu estou muito feliz. E ainda mais que eu ganhei uma roupa africana. Amanhã eu vou usar a roupa da África. Não sei se vai ficar bem em mim, mas Deus seja louvado. E amanhã eu tenho uma reunião com 15 pastores. Nós vamos deixar aqui implantado o projeto Arrepende-se. Eu só volto embora domingo, irmã Josiane. Então, assim, é o que eu falei com vocês. A gente veio para a África não para fazer... Até teve um infeliz aí que colocou como é que fala? Uma mensagem dizendo que eu vim fazer turismo na África com o dinheiro dos outros. Misericórdia. Misericórdia. Tem cada um, né? Tem cada um. A gente veio para cá, irmãos, para conhecer a realidade e para deixar uma base do projeto Arrependa-se aqui. E para a glória de Deus, amanhã nós teremos a reunião e essa base ela vai surgir para a glória do nome de Jesus. E ela vai surgir muito forte. Eu tenho certeza que vidas serão edificadas, abençoadas, transformadas por essa base missionária. Deus abençoe, irmão Mário Pinheiro, nós estamos ao vivo. Ao vivo para a glória de Deus. E estamos com saudade de casa, irmãos. Hoje, o coração do pastor Carlos, da missionária Raquel, está apertado de saudade dos filhos de casa, mas falta pouco. Deus abençoe, pastor Gilson Assunção. Pastor Gilson Assunção, que honra. Pastor Gilson é um amigo de muito tempo, que acompanhou todo o nosso ministério. Irmãos, esse aqui foi hoje o primeiro. Todas essas pessoas que vocês estão vendo aí estão aceitando Jesus e reconciliando com Jesus. Isso aí era aqui na África, 9 horas da manhã. 9 horas da manhã, aí no Brasil, 9 horas da manhã no Brasil,
9, 8, 7, 6. É 5 horas da manhã no Brasil. Você estava dormindo e o pastor Carlos Cardoso já estava pregando. Você estava dormindo e o pastor Carlos Cardoso já estava pregando, irmão. Olha a quantidade de almas, irmãos. Olha a quantidade de alma recebendo a palavra. Olha a quantidade de vidas aceitando Jesus. É sobrenatural, irmãos. Eu, se eu morasse aqui no, na Angola, eu ia fazer culto de manhã, tarde e de noite. Eu acho que rapidinho a gente ganhava aí umas 100 mil almas para Jesus. Rapidinho nós ganhamos umas 100 mil almas para Jesus. Porque é muita gente, irmãos. É muita gente. Olha aí. Esse daqui foi o segundo culto, ó. Esse é o segundo culto. E olha só a multidão. É a palavra sendo semeada. Irmãos, olha lá a cabeça das mamas lá, ó. Todas as mulheres carregam peso na cabeça. É uma bênção, meus irmãos. Vocês fazem parte de tudo isso. Através da sua contribuição. Essa obra não pode parar. Em nome de Jesus. É muito forte, meu. É muito forte. E, assim, o esgotamento espiritual é gigante, irmão. A gente chega no hotel arrebentado. Parece que você trabalhou o dia inteiro carregando cimento nas costas, porque é um peso espiritual muito grande. Um peso espiritual muito grande. E graças a Deus, graças a Deus, o propósito está sendo realizado. A gente foi chamado para isso. Nós fomos chamados para isso. E não deixe de nos ajudar, né? A gente vai ter uma reunião amanhã com 15 pastores. 15 pastores. Além dessa reunião que a gente vai ter com os 15 pastores, a gente está com um projeto de construir uma escola aqui. E eu tenho certeza que essa escola vai sair para a glória de Deus, para 270 crianças. 270 crianças. Então, eu creio que já deu certo em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Então, não deixe de nos abençoar, irmãos. Dia 10, a gente tem os programas de rádio, a gente tem os missionários, tem uma obra gigantesca dependendo de nós. A sua ajuda, ela vale muito. E é vocês que são a corda que nos leva no fundo do poço para buscar os perdidos. É vocês que é a corda que nos leva até as almas. Amém? Meus irmãos, eu quero tratar alguns assuntos com vocês. Acho que o que eu vou mostrar para vocês aqui é um... Infelizmente, né? É para onde caminha essa sociedade. É a destruição total da imagem e semelhança de Deus. Então, o que eu vou mostrar para vocês é uma aberração aos olhos de Deus e olhos dos homens. Irmão, se vocês ouvirem um barulho, não estranhe, que eu estou num lugar, é o único lugar que eu consigo fazer live. Então, aqui é 10h20 da noite,
nesse exato momento aqui é 10h20, só que tem muita gente aqui caminhando e falando. Mas é o único lugar que eu consigo falar com vocês. Então, olha só, irmãos, o que eu vou mostrar para vocês. O primeiro é esse vídeo que viralizou na internet dessa menina que ganhou um iPhone 13 e ficou desesperada porque ela queria que a mãe dela desse para ela um iPhone 15. Irmãos, isso é um absurdo, né? Porque por mais que seja um iPhone 13, deve estar mais de 3 mil reais. Essa é a geração Z, é a geração dos nossos dias. É algo assim anormal o que nós temos, estamos vendo assim um nível de idiotização. E eu vou dizer, irmãos, me desculpa a minha sinceridade, a culpa não é do adolescente ou da jovem de 20 anos ou dos jovens, a culpa é dos pais. Principalmente os pais que deixam seus filhos serem criados na frente de tela. É isso que as telas estão criando. É isso que a inteligência artificial está criando. Uma geração idiotizada, emburrecida, sem olhar a realidade. Irmãos, e o bom de estar na África, sabe qual é? As pessoas têm aqueles... Aqui vende ainda aqueles telefones que não é smartphone, aqueles telefones pequenininhos, cheios de número, porque a maioria das pessoas aqui não tem acesso à internet, não tem acesso a esses smartphones. São poucas pessoas que conseguem ter um smartphone com internet aqui na Angola. E aí você vê aonde nós estamos chegando. Eu estive numa região na Angola que não tem energia, só tem energia 4 horas por dia, das 18 às 20 horas. 4 horas por dia de luz. Não tem água encanada. Quanto mais ter um celular. E aí uma jovem de 20 anos faz um negócio desse. Olha só. Olha lá. Eu não quero 13, mas eu tenho como. Eu não tenho condições. O problema é seu. Ó, 20 anos de idade. Agora eu quero mostrar algo para vocês. Irmãos, eu quero mostrar algo para vocês aqui. Eu preciso mostrar algo para vocês. Ah, eu não vou ter aqui. Ah, meu Deus. Eu não tenho aqui mais. Irmãos, eu conheci um menino. Tem 9 anos. Você sabe o que ele faz aqui? Na Angola, ele é um engraxate. Aí eu dei meus sapatos para ele limpar.
9 anos de idade. A missionária Raquel está com o coração na mão, sabe por quê? Presta atenção. Ele falou com a mãe dele que me encontrou. Presta atenção. E a mãe dele mandou uma mensagem para mim. A mensagem eu tenho aqui, ó. A mensagem da mãe dele. A mensagem está aqui, ó. 9 anos de idade. Bom, olha só. Bom dia, pastor Cardoso. Como posso mandar o meu filho no Brasil que tem... Ele tem 8 anos enquanto eu não trabalho. O que posso fazer? Está aqui a mensagem, irmãos. A mãe do menino que limpa sapato. E sabe por que eu estou falando isso? Ele, quando ele estava limpando meu sapato, ele puxou o telefoninho dele. O telefone dele não é o smartphone. E ele falou, olha aqui, eu já tenho um telefone. E aí eu perguntei para ele, você comprou esse telefone trabalhando de engraxate? Ele falou, eu comprei o telefone trabalhando de engraxate. Irmãos, uma criança de 8 anos engraxando sapato, comprou um telefoninho antigo e estava feliz. E uma menina de 20 anos de idade fazendo uma vergonha dessa numa rodoviária. Numa rodoviária porque não ganhou um iPhone 15. Olha a realidade do mundo, irmãos. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Vocês estão compreendendo o que eu estou falando? Uma criança de 8 anos trabalha em engraxate e conseguiu comprar um telefoninho daqueles antigos, que tem número no telefone ainda. E ele estava feliz. E você está vendo uma aberração dessa. Olha isso aqui. Olá. O rosto dessa senhora olhando, irmãos. Eu tenho certeza que um monte de mulher dentro dessa rodovia queria pegar essa menina, porque ela não é mais criança, então eu posso dizer, pegar uma menina dessa pelo cabelo e dar umas palmadas na bunda para ver se aprende a ser gente. Ver se aprende a ser gente. É isso que deve se ver, irmãos. É isso que se deve se ver. É só Deus para ter misericórdia. Agora, irmãos, tem algo ainda pior. Essa é a idiotização, né? Olha isso daqui. A gente está vivendo a era da transespécie. Não, presta atenção, que eu não sei se vocês estão preparados para ver o que eu vou mostrar aqui para vocês hoje. Eu não sei se vocês estão preparados. Vocês estão dizendo que o vídeo que eu estou mostrando é fake?
É isso que vocês estão dizendo? O que que é isso daí, então? É fake o vídeo da menina? Tem muita gente falando aí, é fake o vídeo dessa menina? Então, o que que era? Era uma propaganda? Porque aquilo ali não é montagem, aquilo ali é uma verdade. É uma verdade. Então, aquilo lá era para quê? Eu quero ver aqui. Irmãozinho, nenhum, não tem aqui no vídeo de fatos aqui que é uma fake news. Ah, ela, porque porque eu vejo aqui no site aqui, ó, e nenhum tá dizendo que é fake news. E nenhum. Em nenhum fatos aqui de verdades e mentira está dizendo. Então, mas, irmãos, presta atenção. Se foi para eles ganhar views, se foi para eles ganhar views, que se foi isso, mas tem muita criança que faz isso. Sim ou não? E o maior incentivador disso se chama Peppa Pig, né? Peppa Pig. Porque tudo que aquela porquinha pede para os pais fazem. Daí, quando o teu filho pede alguma coisa e você diz não, olha só, e você diz não, o que que teu filho faz? As crianças hoje se jogam no chão, gritam, quebram as coisas. Aí o pai vai e faz o que o filho quer. Então, se foi uma montagem, é uma montagem de uma realidade. As crianças já estão crescendo sem saber ouvir não, porque elas estão sendo programadas para confrontar os pais. Então, se foi uma montagem, a montagem fala de uma realidade que muita gente vive. Se foi uma montagem, é uma montagem que é uma realidade. É isso que eu quero dizer. Eu já vi isso perto de mim, irmãos. Criança se jogar no chão, jogar celular no chão, gritar. E pior, irmão. E pior, eu vou dizer algo pior. O menino matou a família inteira porque o pai tirou o celular. Vocês estão entendendo? Simplesmente porque o pai tirou o celular, ele foi e matou o pai, a mãe e a irmã. E falou: eu faria tudo de novo. Por quê? Porque ele não gostou de ser confrontado. Então, essa geração não sabe ouvir não. Esta geração de jovens e adolescentes não sabe esperar. Não sabe esperar. Tudo tem que ser na hora que eles querem. Eu quero um telefone, eu quero um tênis, eu quero isso, eu quero aquilo. E os pais vão lá igual besta. Igual besta e faz tudo que o filho quer. É só Deus. Agora deixa eu mostrar, eu preciso mostrar mais duas coisas aqui para vocês. Irmãos, olha isso daqui. Como homem cis e pet. E pet? Então, olha aí, esse rapaz se identifica como homem e como cachorro. Como que funciona isso? Né, no caso, ele é um pet.
E aí, vamos supor, a partir do momento que ele coloca a máscara, ele não deixa a identidade dele social de lado e ele vira o Anova, certo? Mas isso assim, isso é só em quatro paredes ou isso é tipo no dia a dia, assim? No meu dia a dia. Mas o meu pet é mais um persona, uma outra energia que eu tenho com a máscara. Eu adoro usar ela, ela me dá um up emocional. Exato. Então, porque ele é o meu pet. Então, tipo assim, eu como dom, ele acaba sendo o meu pet. Então, se você quiser passar a mão, ele vai se comportar como um cachorro. Então, assim, se você for assim, dar a pata, ele vai te dar a pata. Se você quiser fazer carinho, ele vai te dar carinho. Não morde. Depende. O semblante da pessoa muda com a máscara. E aí o pronome muda também? Não, meu pronome é mesmo. Eu sou demissexual, cis. O pet play nada mais é que a pessoa se comportar como homem cis. Olha o nível. Não, irmãos, olha o nível. Olha o nível. A pessoa querer se identificar como cachorro e obedecer. E obedecer como cachorro. Você tem noção disso? Mas tem algo pior ainda. Tem algo pior. Olha isso daqui, irmãos. Aí sim, neném. Olha o tamanho da criança. Olha o tamanho da criança que toma mamadeira, que usa fralda e chupa bico e é tratado como um neném. Não, é o fim mesmo. Olha só. Olha só, come igual bebê, ó. E ele se autodenomina de transidade. Me diz. Não, eu quero que vocês me digam mesmo. Se as pessoas não estão sendo programadas para se autodestruir. É só Deus para ter misericórdia, irmãos. Só que aí é a Bíblia, né? A Bíblia, ela se cumpre. E a Bíblia é um livro profético. É um livro profético. O apóstolo Paulo disse o quê? Que nos últimos dias sobrevirão tempos difíceis. E a palavra difícil quer dizer que nos últimos tempos o ser humano seria pior do que um animal sem domesticação. É isso que a Bíblia diz. Irmãos, é bom que você deixe seu like e compartilhe essa live, né? A irmã José está aí para colocar essa criança na rua, dentro do berço. O irmão Paulo está mandando pegar uma enxada. Agora, você sabia que tem... Quando a gente fala dessas coisas, irmãos... Presta atenção no que eu vou falar. Né?
A gente fala desses, dessas aberrações, mas tem muito pai de filho marmanjo de 20, 30 anos que chama meu bebezinho. Tem pais de filho adolescente que chama o filho de bebezinho. Irmão, se teu filho estiver no pecado, no erro, e Jesus voltar, ele vai ficar, hein? Ele não é mais um bebezinho, não. Mas tem pais que adoram. Tem casamento sendo destruído, porque quando acontece a crise no casamento, o filho vem correndo para o colo da mãe e a mãe defende o marmanjo em vez de dizer, vai resolver teus problemas. Olha só o que a irmã Luciana está falando. Lá nos Estados Unidos já tem escola com banheiro para alunos que estão gatos. Então tem um monte de pai e mãe de marmanjo tratando igual bebê. E tem muito casamento sendo destruído. Por quê? Porque em vez de os pais mandar resolver o problema, toma a dor do filho. Achando que o filho é um santo, que a filha é uma santa. Irmãos, a gente não cria filho para o mundo. Eu sempre digo isso. Ninguém aqui cria filho para o mundo. Os nossos filhos são herança para Deus. Mas nós precisamos preparar os nossos filhos emocionalmente para o mundo. Vocês estão entendendo? Nós temos que preparar os nossos filhos para o mundo. Prepará-los. Então tem muita gente que diz, crente não pode dizer assim... Eu crio filho, a gente cria filho, ninguém cria filho para o mundo. A Bíblia diz que os filhos são herança do Senhor. A gente cria filho para Deus. Agora, a gente tem que criar os nossos filhos por desafio emocional. Os desafios emocionais. Esses dias o meu Caleb, de 5 anos, apanhou na rua de um menino e de uma menina. E aí eu achei interessante a questão emocional dele. Ele falou para mim, pai, o senhor não vai falar nada com eles, não? Eles me bateram. 5 anos de idade, irmão. Aí eu aproveitei um dia que eu estava brincando com ele na rua e vi a menina e o menino. Eles são terríveis mesmo. Aí eu chamei os dois. Falei, vocês bateram no meu filho? Aí eles ficaram quietinhos. Eu só gostaria que vocês pedissem perdão para ele. Aí, como eu estava ali como pai, né? Eles pediram perdão. Aí eu falei, Caleb, você perdoa eles? Eu, Caleb, criança, né, irmão? Perdoa. Eu falei, então, que isso não aconteça mais. Quer dizer, naquele momento, eu me apresentei como pai. Eu defendi meu filho. Mas, vê, ele teve um emocional tremendo de receber perdão e perdoar eles por ter batido nele. E esses dias, quando ele completou 5 anos, ele convidou as crianças para o aniversário dele. Então imagine, irmãos, que a gente tem que gerir a emoção dos nossos filhos. Gerir. Né? Gerir. Então, assim, eu podia tomar a dor, eu podia nos pais da criança, fazer um caos. Mas eu resolvi o problema entre as crianças, para ele aprender a encarar as realidades da vida. Mas o que eu achei interessante é ele falar, o senhor não vai falar nada para eles, não? Eles têm que pedir perdão para mim. Eles têm que pedir perdão para mim. Olha só, irmãos. O meu filho dizia para mim, então eu fui falar. Agora eu podia criar um escândalo, mas são coisas de criança. Agora, tem pai? Eu estou dizendo isso porque tem pai que ia fazer um escândalo como que seu filho fosse o santo. Se meu filho apanhou, é porque alguma coisa ele fez. E as crianças que eu estou dizendo aqui, é tudo da mesma idade dele, mas não são crianças grandes. Ele não é nem o santo. Ninguém vai bater no outro porque não aconteceu nada. Eu podia tomar a dor do meu filho e fazer um escândalo. E lá na casa do pai da criança, o seu filho bateu no meu filho, não sei o quê. Vocês estão entendendo, irmãos, o que eu estou falando? Mas eu administrei a situação entre as crianças.
para que quando o Caleb tiver um problema com criança, ele saiba emocionalmente agir com aquela situação. Porque se eu faço um escândalo, todas as vezes que emocionalmente ele for confrontado, ele vai correr para mim. E ele precisa encarar os problemas da vida. Ele precisa gerir a emoção quando ele for desprezado, quando as pessoas virarem as costas para ele, quando olharem de cara feia para ele. Ele precisa gerir as emoções dele. Então, isso está acontecendo nas igrejas evangélicas, meu irmão. Olha o que eu quero dizer para você. Na igreja evangélica, o diácono vai corrigir o filho do crente e o crente vai e confronta o diácono. Não briga com meu filho, não corrija meu filho. Isso é uma vergonha. Eu sou do tempo, irmãos, eu não era crente, mas eu ia na igreja Assembleia de Deus quando eu era pequeno, que o porteiro é tipo polícia, a gente tinha medo de ir no banheiro. A gente levava bala escondido para chupar dentro da igreja. Era escondido mesmo, porque se o diácono pegasse você comendo chiclete ou bala, ele ficava com a mão na tua boca para você cuspir a bala e o chiclete na mão do diácono. Hoje, os obreiros da casa de Deus passam vergonha, porque se ele for corrigir o filho do crente, o crente vai lá e confronta. O crente vai e confronta. É uma vergonha. Então, a gente precisa pedir sabedoria. Deus abençoe, irmão Sérgio Silva. E aí, nem me fale, Senhor, porque se eu ver criança com um celular na mão... Irmãos, olha os dados aí da OpenAI. Nós estamos caminhando para o cumprimento do exterminador do futuro. Exterminador do futuro, olha só. Há 70% de chance de a inteligência artificial gerar um colapso na humanidade, diz ex-OpenAI. Aí olha só a matéria. A OpenAI tem sido alvo de duras críticas por parte dos seus próprios ex-funcionários nos últimos meses, em especial no que se refere à segurança e ao potencial dos sistemas da inteligência artificial de provocarem um colapso na humanidade. Um ex-pesquisador da divisão de governança da OpenAI, chamado Daniel, fez novas acusações em que alega que a criadora do ChatGPT ignora riscos associados à inteligência artificial geral em sua corrida para ser a primeira a alcançá-la. Em maio, um ex-diretor da equipe de controle sobre a Super IAs já havia publicado uma série de alertas na rede social ao sair da empresa, em que destaca o fato de uma cultura e os processos de segurança ficarem em segundo plano. Em entrevista ao jornal New York Times, Kakatojo falou que a probabilidade da IA causar um colapso catastrófico na humanidade é aproximadamente de 70%. E é uma chance que você não aceitaria para nenhum evento importante na vida. Mas a OpenAI e outras empresas estão avançando com essa probabilidade, afirmou. E aí, irmãos, só para você lembrar, o criador do ChatGPT, ele sabe que pode haver um colapso na internet. Ele sabe. E porque ele sabe, olha essa matéria aqui. Então, veja bem, é os ex-funcionários da OpenAI que está denunciando a empresa porque a inteligência artificial pode gerar um apocalipse. E a probabilidade disso é de 70%.
E aí, olha só, esse aqui é o criador do ChatGPT, ó, os assustadores planos de Sam Altman, criador do ChatGPT, para quando a inteligência artificial iniciar uma religião, uma rebelião contra os humanos. Ele diz não ter medo da inteligência artificial, mas está preparado mesmo assim. Criadores de inteligência artificial e especialistas em tecnologia dizem que não há nada a temer desses mecanismos, de fato. Se perguntarmos ao ChatGPT, criado por Sam Altman, se é possível que o seu sistema volte-se contra os humanos, sua resposta será renodamente não. É impossível que eles tomem consciência, dizem os especialistas. Eles são apenas mecanismos de aprendizagem, tal, tal, tal. No entanto, olha só, o que ele fala é mentira. Por quê, irmãos, é mentira? No O criador do ChatGPT não parece estar muito de acordo com essa declaração. Embora tenha sido parte delas, devido aos especialistas de tecnologia ter dois planos prontos para executar. Caso a inteligência artificial se volte contra a humanidade. Qual é o plano? Uma é uma mochila azul que leva a todos os lugares. De acordo com Applisphere, dentro dessa bolsa há um MacBook Pro, que tem capacidade de desligar e destruir todos os servidores que dão vida à inteligência artificial. É como uma versão da maleta nuclear que o presidente dos Estados Unidos carrega para lançar uma bomba para partir de qualquer lugar do mundo. E se falhar? A segunda parte do plano é ainda mais assustadora. Se o passo falhar, o fundador da OpenAI já tem tudo preparado. Tema de debate popular entre seus amigos será o fim do mundo por biologia, inteligência artificial, escassez de energia e guerra? Em qualquer caso, ele está preparado para enfrentar o desafio. Ele tem um bunker que o protege dessas ameaças, onde ele tem tudo que é necessário para sobreviver. Esse é o criador do ChatGPT. Então, veja bem, irmãos. Ele tem uma mochila com um computador que ele pode destruir a inteligência voltamos. Meu Deus. É internet ruim.
A internet ruim, só Deus. Então, veja bem. Eles estão dizendo que pode haver 70% de chance que essa rebelião aconteça, que a inteligência artificial pode destruir ou gerar um colapso na humanidade, mas também, irmãos, olha só que coisa, o criador do ChatGPT, ele tem a mala que ele pode destruir a inteligência artificial, e se ele falhar, ele tem um bunker. E você lembra de janeiro? Mark Zuckerberg também está construindo um bunker de 1,3 bilhão de dólares. Irmão, ninguém gasta 1,3 bilhão de dólares para jogar no lixo. Construir uma casa de 1,3 bilhão de dólares para um refúgio apocalíptico é porque ele tem certeza de que algo vai acontecer. De que algo vai acontecer. É assustador, mas algo pode acontecer por causa da inteligência artificial. Algo pode acontecer por causa da inteligência artificial. Está previsto, né, que algo vai acontecer. Agora, irmãos, a matéria, né? A irmã Luciana da Flórida está aí, ela falou que a bateria dela está acabando. Irmã Luciana, a irmã já usou o Pix americano? A irmã já usou o Pix americano? Que agora nos Estados Unidos tem Pix também, né? Está em teste o Pix americano. E a gente está na era do dólar digital. Dólar digital, euro. E também estamos na era aí do real digital. Então, tudo está sendo testado para o digital. E por que é importante a gente viajar, né, irmãos, para outro continente? Eu acredito que aqui na África, só para vocês terem ideia, a região que a gente está aqui, tem a região do povo conectado e tem a região do povo que não tem nem acesso à internet. Então, por exemplo, eu estou num evento ministrando num
a gente está falando sobre o euro digital e eu estou falando da realidade aqui da África. Então, o que, que acontece aqui? O que, que acontece, irmãos? Eles estão aqui, é como se fosse no Brasil aí por 2010, 2011. Então, assim, nós estamos na era do euro digital, real digital, dólar digital, rublo digital. A Arábia Saudita também está criando uma moeda digital. Os governos mundiais estão movimentando trilhões aí por moedas digitais. Então, assim, irmãos, é muito forte você ver a digitalização. Por exemplo, você vai num país que não é um país subdesenvolvido, como regiões da África, é o que eu estou falando, o povo aqui não tem celular. O povo não tem celular na mão. O povo não tem acesso à internet. Tem regiões aqui que não tem luz elétrica. Você já imaginou, irmão? Não tem luz. Então, é uma outra realidade que eu acredito que vai demorar para adaptar. Mas a digitalização é o totalitarismo, né? O dono do livro, né? O escritor do livro Pai Rico e Pai Pobre, ele deu uma entrevista num jornal americano que o dinheiro, as CBDCs, que chamam dinheiro digital, é o controle total da humanidade. Então, o governo vai controlar as pessoas pelo dinheiro digital. Então, olha o que diz aqui, ó. Euro digital, novo meio de pagamento estará ao alcance de todas as pessoas, mesmo as que não tenham conta bancária, garante o administrador do Banco de Portugal. O avanço do euro digital será acompanhado por nova legislação associada aos pagamentos que pretende assegurar que os custos envolvidos para os comerciantes serão aceitáveis. Hélder Rosalino, administrador do Banco de Portugal, garante que esse método estará acessível a todas as pessoas. O administrador do Banco de Portugal destacou as principais vantagens da implementação do euro digital. Espera que venha a ser utilizado pelo público em geral como meio complementar de pagamento do dia a dia. Durante a mesa redonda Euro Digital, da teoria à prática, promovida pela Soft Finance, Hélder Rosalino destacou que haverá em cada país locais com condições para que os cidadãos de qualquer nacionalidade possam converter as suas moedas em euros digitais e carregar a aplicação, estando assim o novo meio de pagamento ao alcance de todas as pessoas, mesmo as que não tenham conta bancária. Então tá aí, irmãos, é a era da digitalização, do digital, que vem junto com o controle totalitário. É totalmente o que o irmão Saulo está dizendo, que é o sistema do anticristo sendo implantado para o governo saber o que você come, o que você bebe, quantos litros de gasolina você coloca no carro, o que, que você gasta com internet, o que, que você gasta com roupa. O governo, ele é guloso, ele quer saber tudo. Então, todos os governos vão correr para digitalizar e exterminar o dinheiro de papel. Por quê? Não vai ter como sonegar imposto, irmão. Com dinheiro digital, ninguém vai conseguir sonegar imposto. Então, quer dizer, os governos vão ganhar muito mais, porque o povo vai ter que ser controlado pelo governo. É incrível, né? Como a Bíblia está se cumprindo diante dos nossos olhos. É muito forte o cumprimento da profecia, e é por isso que eu amo a palavra, eu amo o Apocalipse, irmãos. Porque tudo que foi escrito lá na ilha de Patmos está se cumprindo agora diante dos nossos olhos. Diante dos nossos olhos. É algo muito real que querem acreditar nessa verdade. Amém? Meus irmãos, deixa eu mostrar aqui, tem muita gente que está chegando agora. Os trabalhos que a gente realizou hoje
aqui na Angola. Eu fiz dois projetos Arrependa-se hoje. Dois projetos Arrependa-se. E, além dos dois projetos Arrependa-se, que a gente fez hoje, a gente ministrou o seminário do Apocalipse. E muitas vidas aceitaram Jesus hoje. Foi muitas. E hoje foi maravilhoso. E só tem um culto aqui no meu Instagram, que eu vou mostrar para vocês agora. Esse foi o primeiro culto, irmãos. Que foi 9 horas da manhã aqui na África, que foi 5 horas da manhã aí no Brasil. Olha a quantidade de almas que se rendeu a Jesus. Essas almas estão aceitando a Jesus, irmãos. Essas almas que você está vendo aí, elas estão aceitando a Jesus. Olha a quantidade de almas, irmãos, ouvindo a palavra. Olha aí a missionária louvando. Olha as mamas com as coisas na cabeça. Irmão, pensa numa mulherada guerreira. É as mulheres da África. E aqui não tem Bolsa Família, não, irmãos. Mas as mulheres, elas compram fruta, verdura, e elas saem vender para trazer o alimento para casa. Todas as mamas, como eles falam aqui, elas saem para a guerra. Para os seus filhos, os sustentos para os seus filhos. E eu estou muito feliz com o resultado, irmãos, porque tudo que você está vendo aqui, ó, são almas aceitando a Jesus. E amanhã eu vou ter uma reunião com 15 pastores, e nós vamos deixar uma base do projeto Arrependa-se aqui, uma base forte do projeto Arrependa-se aqui. Mesmo se eu morasse aqui na África, eu ia pregar de manhã, à tarde e à noite. Eu acredito, num ano pregando aqui na África, dá para você ganhar em todo o continente aí mais de 50 mil almas para Jesus. Você alcança muita gente. Eu queria, na próxima vez que eu vim para cá, eu vou alugar trio elétrico para mim entrar mesmo nas comunidades, parar nas esquinas, em cima do trio elétrico, um canto, tu prega. E no mês de maio do ano que vem, para junho, eu vou voltar, e se vocês quiserem vir comigo na caravana, domingo eu vou estar com o pastor, que a igreja tem um local aqui de uma igreja que tem 10 apartamentos para hospedar pastores e missionários. Então eu vou dizer para você, meu irmão, é muita alma aceitando Jesus. O pastor Carlos Vieira, irmão, está aí. O pastor Carlos Vieira faz o projeto Arrependa-se toda semana. Nós temos o Bruno, que faz o projeto toda semana na Bahia. Nós temos o irmão Bento, não sei se o irmão Bento está aí, que faz lá no Mato Grosso, projeto Arrependa-se. Mas eu vou dizer que a experiência de você pregar para uma multidão dessas é todo momento. Você botou uma caixa de som e começou a pregar, automaticamente as almas começam a se render a Jesus. É muito forte, meu irmão. É muito forte. É muito forte o que Deus faz. E a gente vai deixar que eu comprei essa caixa de som que eu estou usando aí, eu comprei aqui, e a minha ideia é comprar mais 2 caixas dessa, e a gente vai deixar 3 bases do projeto Arrependa-se aqui, para os pastores aqui na Angola continuarem pregando a palavra de Deus, como nós estamos ensinando eles. A gente está ensinando, e você acredita, irmãos, que os pastores ficaram assim assustados de a gente estar na rua pregando a palavra assim, assustados. Eles não estão acostumados com isso. Eles não estão acostumados com isso. Eles não estão acostumados com isso. Então, assim, a gente está fazendo história aqui em Luanda, e a gente está constrangendo os pastores aqui, que não saem para fora para pregar o evangelho.
Então, eu estou, assim, muito feliz. Porque eu sei que o que a gente está começando aqui vai continuar. E eu estou também para construir uma escola lá na região que eu fui, que não tem energia. Eu estou conversando com a prefeita da cidade lá, ela vai nos dar um terreno, olha a benção. E ela já me deu, já até mandou o projeto de uma escola com 4 salas e 45 alunos por cada sala. E uma escola que é um padrão lá da região e já vai aí levar mais de 200 crianças, quase 300 crianças para escola para aprender a palavra. Só que daí, irmãos, a gente vai ter uma equipe que vai lá semear a palavra de Deus no coração das crianças que vão estudar nessa escola. E aí, no ano que vem, todas essas crianças, porque eu creio que em um ano a gente vai construir essa escola, no próximo ano a gente vai vir com a equipe e vamos entregar o material escolar do ano, durante o ano, para essas crianças estudar nessa escola. É algo assim sobrenatural que Deus vai fazer. E se Jesus não voltar, essas crianças não vão só estudar, elas serão pastores, missionários, porque eu creio que Deus vai levantar uma geração de pregoeiros como nós aqui na África, pregadores da verdade aqui na África. Amém, meus irmãos? Eu vou encerrar, amanhã eu vou voltar para o Projeto Arrependas. Eu tenho que acordar aqui, irmão, 6:30 da manhã. 6:30 da manhã aqui é 2:30 da manhã aí no Brasil. 2:30 da manhã aí no Brasil. E eu preciso me recolher. Agora eu só quero pedir, meu irmão, a gente não está entrando ao vivo no horário que a gente entra todo dia. E eu preciso da sua contribuição, meus irmãos. Eu tenho muito compromisso. Eu já gastei mais do que eu trouxe para cá. E eu passei cartão de crédito, só para vocês terem ideia, a taxação do cartão de crédito é 8%. 8%. Então, por exemplo, se a compra sai R$100, eu pago 8 de imposto. Então, eu tive que usar o cartão de crédito, porque é real, trocar real pela moeda daqui fica fora do padrão. Só que se eu usar o cartão de crédito, eu pago 10%, então eu perco 10%, é só Deus, é igual o Brasil, né? É uma taxação, mas eu quero dizer, irmãos, se você puder, envie uma oferta, abençoe o projeto, faça parte de tudo isso. Eu até fiz um vídeo aqui, ó. Olha esse vídeo aqui. Já estamos aqui no segundo culto. E olha só a multidão. É a palavra sendo semeada. Irmãos, olha lá a cabeça das mamas lá. Ó. Todas as mulheres carregam peso na cabeça. É uma bênção, meus irmãos. Vocês fazem parte de tudo isso. Através da sua contribuição. Essa obra não pode parar. Em nome de Jesus. Muito forte, irmãos. É muito forte. Muito forte. Então, não deixe de abençoar essa obra. Amém? Deixa eu orar por vocês. Eu prometo... Irmãos, a gente tem o jejum ainda do mês de junho, que vai começar no próximo domingo. Eu vou chegar segunda-feira. Eu vou chegar segunda-feira em casa. E o nosso jejum do mês de junho, deixa eu ver aqui a data. Cadê o calendário aqui, meu irmão? O nosso jejum vai começar dia 16 até o dia 22. 16 a 22 nós temos jejum do mês de junho, que não foi feito ainda, uma semana de jejum. E eu quero agradecer por todos que contribuíram, que semearam, que estão aí nos ajudando.
na oração. A gente está com um grupo de intercessão, 24 horas de oração. 24 horas de oração. A oração não para. A oração só vai parar quando eu chegar em casa, quando eu estiver dentro da minha casa. E vocês não têm noção o poder da oração de vocês. Vocês não têm noção o quanto que a oração de vocês tem surtido efeito na nossa vida aqui. Então, faça parte disso, orando, contribuindo, e nos adotando aí, em nome de Jesus, em suas orações e suas contribuições. Amém? Pai, muito obrigado por mais essa live, pelo Senhor ter nos concedido internet para falar dos acontecimentos mundiais que revelam que a tua palavra é a verdade. Guarda a nossa casa, a nossa família, nos esconde de toda a intenção do maligno e continua ministrando sobre a nossa vida a tua palavra, Senhor. Nos aviva, nos incendeia, Pai. Nos enche de amor pelas almas, Senhor. Nos enche de amor pelos perdidos. Nos enche de amor pelos caídos. Nos enche de amor, Pai. Nos enche de amor, Senhor. Aleluia. Que possamos fazer mais pelo teu reino e pela tua obra. Em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Deus abençoe, em nome de Jesus. Irmãos, continue. Amanhã eu prego em dois cultos de manhã. Eu vou ministrar o seminário do Apocalipse. E vou, olha só, amanhã. E vou pregar no culto à tarde. Tudo amanhã. No sábado, a gente vai consagrar os instrumentos da escola de músico, que a gente está deixando aqui uma escola de música. E no sábado a gente vai inaugurar lá com os alunos que vão aprender. A gente vai mostrar os instrumentos montados que a gente comprou e vocês vão ver aí as crianças recebendo. Sábado à tarde eu tenho cruzada evangelística. No sábado à tarde a gente vai pregar numa outra cruzada como eu preguei no domingo. Vai ser na rua e vai dar uma multidão de gente. E no domingo, irmãos, o primeiro culto que eu vou pregar é 7 horas da manhã, o segundo culto é 9 horas e o terceiro às 16 horas, 3 cultos. Terminou o último culto, eu só vou vir no hotel tomar banho e vou para o aeroporto para voltar embora. Então, e eu vou dizer que se eu tivesse mais tempo durante esse período aí, eu iria pregar mais. Porque me incendiou, meu irmão, me incendiou o desejo de semear a palavra nessa terra. E eu tenho certeza que o que a gente já fez já gerou fruto, mas vai gerar muito mais fruto para a glória de Deus. Vai gerar muito mais fruto para a glória de Deus. Amém? Meus irmãos, Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Que a bênção do Senhor esteja sobre a vida de vocês, em nome de Cristo. Deus abençoe.